cordeiro do sacrifício. Você receberá o corpo mais sagrado. E começa agora. Quando o dia raiar, você fará parte da nossa aliança para partilhar da minha bênção sagrada para sempre. Condor 1, Apuleiro. Na escuta? Condor 1, você perdeu o sinal por 3 horas. Tudo bem com você? Sim, tudo. Não vai acontecer de novo. E a igreja? Ainda estou atrás da chave que preciso. Ok, entendido. Que bom que está bem. Desligo. Não irei a lugar algum nisso aí.
Que lugar é esse? Algum tipo de santuário? É o lago. A mesma marca da igreja. Será essa a chave?
Arranjei mercadoria que deve te interessar. Boas-vindas. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Melhor estar bem precavido, né não? Tem coisas que o dinheiro não compra. Você tem um fraco por um tesourinho, né não? É assim. Gostamos das ervas, sim. Curam gente, matam gente, fazem de tudo. Ai, minhas costas estão me matando. O tempo não pegou leve com a gente, né? Ainda tenho umas novidades que podem te interessar. Boas viagens. Tem arma aqui para fazer uma bela festa.